vamos a mais um dos nossos vídeos, estudando CC, fazendo os comentários da prova de matemática 2010, sua segunda fase. Neste vídeo, faremos o comentário de 5 questões. Aqui nós temos a sexta, sétima e oitava questão, que são as questões de continuidade ao vídeo anterior, bem como os senhores a nona e a décima. O ideal é que você dê uma paradinha no carrego do seu vídeo e tente executá-las. Senhores, vamos aqui à primeira, que trata-se de uma questão de geometria plana. Uma reta paralela a um dos lados de um triângulo equilátero intercepta os outros dois lados, determinando um triângulo menor e um trapézio, os quais têm o mesmo perímetro. A razão entre a área do triângulo menor e a área do trapézio é... Então, aqui nós temos o pedido do problema. Senhores, vamos aqui a uma nossa figura. Vamos considerar aqui o nosso triângulo equilátero inicial. Vamos denominá-lo de vértice ABC. E vamos aqui passar uma reta, denominada de R, paralela à base BC, interceptando-se com o triângulo maior nos pontos E e D, então D e E, formando então o triângulo menor, o AED. Nós temos um triângulo menor, considerando aqui no caso o triângulo maior de lado L, e o triângulo menor, senhores, por sua vez, o AED, vamos considerá-lo, ou considerar os seus lados, de lado X, que também trata-se de um triângulo equilátero. Bom, aí no caso, senhores, temos que já considerar a semelhança entre os dois. Bom, vamos então aqui considerar o nosso trapézio, que é no caso BCDE, de lados L, as bases, né, a maior L e a menor X, e os seus lados não paralelos, L menos X, para cada um deles. Senhores, a nossa meta é a razão entre as áreas do triângulo menor e a do trapézio. Bom, para isso vamos fazer o seguinte, considerando aqui já a nossa figura, conforme citada no quadro anterior, o triângulo maior de lado L, e vamos aqui aos perímetros. Senhores, o perímetro, denominado aqui 2P do triângulo menor, AED, é 3X. Por sua vez, o perímetro do trapézio BCDE, adicionando L menos X mais L menos X, os três termos em L, ficamos com, e mais o X, ficamos a depender de 3L, L mais L mais L é o 3, dá para a gente eliminar o menos com mais X, ficamos apenas com menos X. Senhores, temos aí então a condição de fazer a determinação em termos dos perímetros, determinando o triângulo menor e o triângulo e o trapézio. Se eles possuem os mesmos perímetros, conforme a afirmação acima, ou seja, se os seus perímetros são iguais, o que podemos tirar? Que esse nosso 3x, o perímetro do triângulo menor, é igual ao perímetro do trapézio. Senhores, por aqui dá para a gente citar que o nosso x, né, trazendo essa equaçãozinha aqui, o 3x adicionado ao mais x, na vinda ao primeiro membro, ficamos com 4x igual a 3L, isolando x é o 3 quartos do L. Senhores, vamos então trabalhar com esse x valendo 3 quartos de L. Fazendo a razão da semelhança do triângulo AED, triângulo menor, para o triângulo maior, ou seja, vamos encontrar uma constante, denominando aqui de K, ela fica a depender de quem, senhores? O nosso DE, tomando aqui, digamos, um lado DE, está para o lado
DC na dependência de X para L, respectivamente as dimensões do DE e DC. Senhores, mas quem é X? O nosso X é o 3 quartos do L. Senhores, simplificando essa razão, essa fração, ficamos com 3 quartos. Olha, gente, com essa razão da semelhança entre esses dois triângulos, nós podemos citar que a área do triângulo AED está para a área do triângulo BABC, vai valendo uma determinada constante K ao quadrado, em relação justamente ao perímetro da constância K. Ficamos então a depender, senhores, o 3 quartos, que é o valor do K, elevado ao quadrado. E 3 quartos ao quadrado, chegamos a 9 16 avos. Ou seja, se nós temos a constante da proporcionalidade da razão de semelhança de seus lados, essa constância, senhor, ou essa constante, melhor dizendo, ela funciona como uma constante de semelhança, só que ela é ao quadrado. E é justamente o que nós fizemos aqui, ou seja, a área do triângulo menor está para a área do triângulo maior, assim como 9 está para 16. De onde nós podemos tirar, senhores, o seguinte: considerando a área do triângulo menor, 9 unidades de áreas, e a área do nosso triângulo maior, 16 unidades de área, podemos aqui então trabalhar com o cálculo da área do trapézio. Como? Fazendo diferença, né, senhores? A área desse trapézio é a área do triângulo maior menos a área do triângulo menor. Ou seja, a área do trapézio, repetimos, é a área do maior menos a área do menor. Senhores, substituindo por esses dois valores, a área do trapézio, 16 menos o 9, chegamos então a 7 unidades de área. Senhores, podemos então agora citar que pedido o problema, né, que a razão entre as áreas do triângulo menor e a área do triângulo maior fica a depender de quem? A área do triângulo ADE, triângulo menor, valendo 9 unidades, e a área do trapézio, sua vez 7, ficamos a razão, ou temos a razão entre essas duas áreas, valendo 9 sobre 7. A opção correta do problema, senhores, é a opção D. Gente, vamos ao problema número 7. Senhores, quatro amigos fundaram a empresa com capital K. Um deles participou com a terça parte, o outro sócio com a sexta parte, o terceiro com 20% e o último com R$ 1.029.000. O valor de K, ou seja, do capital inicial, situa-se entre. Temos essas quatro opções. Senhores, o pedido é o K, valor do capital inicial. Vamos armar o probleminha, podemos considerar ou denominar um problema de primeiro grau da seguinte forma. Em relação aos amigos, quatro amigos, vamos denominá-los de A, B, C, D, respectivamente, os capitais investidos, né? Primeira é a terça parte, o segundo participou na empresa com a sexta parte, o terceiro com 20% do K, ou seja, podemos dizer que é 20 sobre 100, ou seja, simplificado é 1 quinto do K, e o D, senhores, o quarto sócio, é R$ 1.029.000. Ele está interessado no capital inicial, chamando ou denominando aqui de K. Senhores, armando então o sistema, podemos dizer que a soma dos quatro investimentos equivale à soma total, ou seja, no caso, o capital investido. Senhores, uma das maneiras da gente resolver essa equaçãozinha, vamos tirar aqui o MMC entre 3, 6 e 5, que é o 30, multiplicando todos os termos por 30, ficamos a depender, né, senhores? 30K sobre 3 é o 10K, 30K sobre 6 é o 5, 30K dividido por 5 é o 6K, e 30 vezes 1.029.000, chegamos a 30.870.000. E no final, 30K. Senhores, vamos tomar esses termos em K, adicioná-los e trazer a segundo membro,
Ficamos a depender então de 30 milhões e 870 mil, igual ficamos com 21 K para o segundo membro, passa a ser negativo, 30K menos o 21, chegamos a 9. Dividindo essa equaçãozinha por 9, senhores, estamos o valor do K, que é o pedido do problema, ou seja, 3 milhões 430 mil é o valor do capital investido em termos de opções, opção D. Então, turma, aí uma maneira de você resolver esse tipo de problema. Vamos ao oitavo. Se f e g são funções definidas por f de x igual a seno x e g x igual a cosseno x, podemos afirmar corretamente que a expressão o logaritmo do f de x mais g de x ao quadrado menos o f de 2x é igual a. Temos aqui então as quatro opções. Senhores, temos aqui, podemos dizer, uma questão envolvendo noções aí de trigonometria e logaritmos. Vamos então aqui aplicar o seguinte: o logaritmo desse seno x mais cosseno x ao quadrado. Senhores, isso aqui você pode aplicar o desenvolvimento da soma desses dois quadrados, né? É o quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro pelo segundo, mais o quadrado do segundo. E seno de 2x, senhores, é o seno do arco duplo. Podemos trabalhar com ele sendo 2 seno x cosseno x, menos, né, devido à condição desse comando. Então, senhores, aqui podemos cancelar o 2 seno x com menos 2 seno x. Ficamos a depender de quem? Logaritmo de seno ao quadrado de x mais cosseno de x. Mas, senhores, isso aqui nada mais, nada menos é a relação, à identidade fundamental da trigonometria, e vale 1. Ficamos então, turma, com logaritmo de 1, podemos dizer na base 10. O valor disso, senhores, nada mais, nada menos, é o zero. Opção correta do problema é a B. Senhores, o produto de todos os múltiplos positivos do 6 menores que 500 é um múltiplo da potência de 10, ou seja, 10 elevado a 1K. O maior valor inteiro desse K é. Então, gente, uma das maneiras de se fazer isso. Essa questão, podemos citar que temos aqui pela frente a questão de uma progressão aritmética formada pelos múltiplos do 6, que é o 6, 12, 18, etc. Menores do que 500, o menor deles, ou desculpa, o que mais se aproxima a 500 é o múltiplo 498, né? De 6 que mais se aproxima ao menor do que 500. Senhores, dois pequenos lembretes. O primeiro deles: para que o número seja múltiplo do 10, é necessário se faz que ele seja múltiplo de 2 e de 5. São fatores para o 10. E a outra: para que o produto dos múltiplos de 6 seja múltiplo de 10, necessariamente esse múltiplo deve ser múltiplo do 2 e do 5. Como o número de fatores do 2 é bem maior do que o dos fatores de 5, para determinarmos esse expoente, ou seja, quantos fatores 5 existem nessa jogada, 10 existem nessa jogada, devemos determinar os fatores de 5. Ou seja, quantos múltiplos de 5 ou fatores 5 nós temos nos múltiplos de 6. Ou seja, senhores, vamos aqui formar aqui uma pequena tabela para a gente pegar esses valores. Ou seja, o primeiro múltiplo do 6 envolvendo a condição de ser múltiplo de 5 é, no caso, 30, ou seja, aparece uma vez o fator 5, que é o comando aqui do 10. O próximo será o 60, é o 12 vezes 5. Nós temos aqui um outro fator 5. Nós estamos contando, gente, apenas os fatores, os múltiplos de 60, desculpa, de 6, que possui o fator 5 presente, para justamente determinar esse expoente aqui, que é o comando do 10. 10. Então, próximo é o 90, um fator. Aí vem lá o 120. Temos aqui mais um. Senhores, e assim vai. Então, nós temos nada mais, nada menos. O que nós podemos dizer são, formamos uma PA, ó, de razão 30, né? Ou seja, podemos aqui citar ou determinar, cuidado que tem algum deles que tem dois fatores 5 quando você fatora, hein? E aí, então, adicionados, né, ou seja, contando todos os fatores 5 que encontram-se nesses múltiplos dos 6,
chegamos a um total de 19. Então, se nós temos 19 fatores simples envolvidos na multiplicação, nós temos aqui um expoente de comando 19, ou seja, o 10 elevado a 19 será a possível potência existente entre esses múltiplos do 6. Então, senhores, a opção correta do problema é a D. Senhores, e finalmente vamos aqui a uma mais longa ainda, vamos ver se dá tempo. No sistema usual das coordenadas ortogonais, as equações x mais y igual a k e x menos y igual a t representam famílias de retas perpendiculares. Existem quatro dessas retas que limitam a superfície de um quadrado, cujo centro é a origem do sistema, e a área é 6 unidades, a área do quadrado. O produto dos valores de k e t que determina essas retas é, senhores, vamos aqui a uma questão de geometria analítica, em que nas duas equações vamos determinar a sua reduzida. Se temos x mais y igual a k, podemos citar que é o y igual na redução, né, equação reduzida da reta, y é menos x mais k. E na x menos y igual a t, isolando y, ficamos com y igual a x menos t. Senhores, vamos supor aqui um determinado plano cartesiano. Vamos localizar a primeira. Vamos considerar aqui esse k positivo. Então, ele está aqui acima para representarmos a equação dessa referida reta, ó, uma linha passada que já vimos sobre isso. Contamos aqui uma unidade para baixo, uma para cá. À direita, nós temos aqui uma possível imagem ou representação dessa função 1, ou dessa reta 1. A próxima, vamos aqui, ó, y igual a x menos t. Vamos considerar o t lá embaixo, ou seja, o menos t. Ficamos na dependência x positivo, coeficiente positivo, a unidade para cima. E vamos então, senhores, ter uma condição do gráfico dessa segunda reta. Olha só, o quadrado está começando a ser visualizado, que ele possui o centro na origem. Senhores, então o nosso quadrado, vamos continuar aqui, ó, traçar uma outra reta paralela à pretinha. Chegamos então, ó, a passar pelo valor do k negativo abaixo, que vai coincidir com o menos t, e aqui nós temos uma paralela anterior pretinha. Agora vamos aqui uma vermelha. A t agora sobe, né? Menos t coincide com o k, e aqui, senhores, temos o nosso quadrado. Problema. Agora temos que calcular quanto vale o produto desses quatro valores. Então, nós temos, senhores, que determinar o t vezes k e bem como menos t vezes o menos t, que podemos trabalhar com ele sendo quem, ó, o t vezes q ao quadrado, que é o produto desses quatro valores. Senhores, vamos então em busca. Vamos considerar o nosso quadrado, a sua metade, né, é um triângulo, né? E esse triângulo ele possui características quais? A sua base é a diagonal do quadrado e a sua altura, senhores, é a metade desta referida diagonal, porque um quadrado, as suas diagonais se cortam no meio, no centro, no ponto médio. Então, senhores, vamos aqui à condição do dado do problema que ele cita, que a área do quadrado é 6. Como vamos trabalhar com a metade da área desse quadrado, em outras palavras, a área desse triângulo, é 3 unidades de área. Olha só, a metade da diagonal nos fornece tanto o valor do k como o valor do t. Então, senhores, vamos considerar o nosso problema em termos de área de triângulo. A área de um triângulo é dada pela sua base vezes altura dividido por 2, valendo 3, senhores, isolando aqui, né? Ou resolvendo essa equaçãozinha em D. Ficamos com d vezes d sobre 2 igual ao 6. D vezes d é d ao quadrado e 2 vezes 6 é o 12. Isolando d, raiz quadrada de 12. Senhores, fatorando esse 12 é o 4 vezes 3. Extraindo a raiz quadrada 4, podemos dizer que o d é 2 raiz quadrada 3. A nossa meta é a metade dele.
Então, podemos trazer o 2 a dividir, ou seja, ao dividir essa equação por 2, a metade desta diagonal é a raiz quadrada 3. Ou seja, nós temos, então, em termos das diagonais do quadrado, que o D e o, aliás, desculpa, que o K e o T equivalem à metade da diagonal, que é a raiz quadrada 3. É a condição acima e abaixo, e bem como a representação dos outros dois lados. Senhores, então o produto entre eles é o problema ao quadrado. Nós vimos aí no princípio da coisa, né, do problema. Então ficamos com a raiz quadrada 3 vezes a raiz quadrada 3 ao quadrado é a raiz quadrada do 9, e ela ao quadrado é 9. Senhores, em termos de opções, a opção correta do problema é a D. Senhores, deixamos para o próximo vídeo mais essas 5 questões. No mais, gente, valeu.